Na noite de 23 de junho de 1869, o Recife inteiro parecia em festa. O céu ardia com fogueiras acesas em cada esquina, e o vento que vinha do Capibaribe trazia o cheiro de pólvora, cachaça e promessa. As janelas estavam cheias de bandeirolas, e os sinos das igrejas tocavam sem descanso, como se quisessem competir com o batuque dos negros nas senzalas e o riso dos senhores nos salões. Mas entre o som das sanfonas e o estalar dos fogos, havia um outro barulho, um som abafado, vindo das entranhas da cidade. Era como se o próprio chão murmurasse, pedindo por silêncio ou por sangue. Havia um engenho às margens do Capibaribe que parecia respirar por conta própria. Chamavam-no Engenho dos Albuquerque, nome que com o tempo deixou de ser sobrenome e virou sentença. O lugar vivia envolto em neblina, mesmo nos dias de sol, e o ar ao redor carregava um rumor antigo, como se as paredes ainda guardassem o som das vozes que nunca puderam sair. Quem nascia perto aprendia desde cedo a não olhar por muito tempo para o rio. Dizia-se que ele refletia mais do que a própria imagem. O dono do engenho era Coronel Damião Albuquerque, homem de fala grossa, mão pesada e fé que só valia quando o altar o favorecia. A casa grande era seu trono e sua prisão. No alpendre, ele recebia os comerciantes, contava lucros, ditava castigos e recitava salmos com o mesmo fervor. Na senzala, o som dos gritos se misturava ao dos bois e das moendas. E nas noites de São João, quando o Recife inteiro acendia fogueiras, o engenho dos Albuquerque queimava algo mais: consciências. Foi numa dessas noites, em 1869, que chegou ao engenho uma moça chamada Helena. Tinha 20 e poucos anos, a pele da cor do mel queimado e olhos que não desviavam nem quando mandavam. Veio de uma fazenda do interior, comprada como quem compra silêncio. A história que a acompanhava era curta, ou cortada. Ninguém sabia de onde vinha, mas o jeito dela denunciava o que já sabia. Obedecer era um ato aprendido à força. Na cozinha, as mulheres cochichavam: "Essa tem fogo nos olhos." Rosa Miúda, a mais velha, dizia que fogo assim não era raiva, era memória de alma velha. E quando Helena passava, até o ar mudava de temperatura. O coronel notou. Os filhos também. Mas foi Tomás, o mais moço, quem primeiro se aproximou, fingindo bondade onde só havia curiosidade. O engenho seguiu o curso dos dias, mas algo começou a errar dentro das paredes. Os bois empacavam nas moendas, as canas apodreciam antes da moagem, e os escravos sonhavam com vozes chamando do rio. O padre, chamado às pressas, disse que era inveja de gente de fora. Mas Rosa Miúda, que conhecia a linguagem do vento, sussurrou: "Não é inveja não, é aviso." À noite, Helena dormia pouco. Acordava com o som das águas batendo nas pedras, como passos de alguém que subia à margem. Ouvia nomes que não reconhecia, mas sentia o peso deles no peito. Quando fechava os olhos, via um tronco, um grito e uma fogueira que não era de festa. Ela sabia, embora ninguém tivesse dito, que aquele engenho tinha contas abertas com o tempo. E o tempo, mais cedo ou mais tarde, cobra com juros de alma. No domingo, o coronel mandou chamá-la para servir à mesa. Enquanto ela enchia os copos, ele perguntou o nome do pai. "Não lembro", respondeu. Ele riu. "Então não tem nome?" Helena olhou-o firme e disse: "Tenho sim. O que o senhor ainda vai aprender?" Ninguém riu, nem o vento. O que se ouviu foi o estalo seco da lenha no fogão e o primeiro trovão da temporada de São João. E o rio, lá fora, começou a crescer. O engenho dos Albuquerque era mais do que casa, era reino de sombras. O coronel Damião governava com punho de ferro e sorriso de missa. 3 filhos completavam a linhagem: Martim, o mais velho, orgulhoso e cruel; Antônio, o do meio, hábil com negócios e pecados; e Tomás, o mais novo, aquele que ainda fingia ter alma. A mãe, Sinhá Guiomar, mulher de véu e terço, não falava, rezava,
e nas preces pedia a Deus que não a deixasse ver o que ouvia toda noite. O ranger do tronco, o som de couro no ar e o gemido dos que já não tinham lágrimas. As paredes da casa grande conheciam cada segredo. Sabiam o número de açoites, as promessas quebradas, os nomes apagados nos batismos. Quando o vento soprava do rio, o cheiro de melado vinha misturado ao de sangue. O Capibaribe, acostumado a carregar culpas alheias, passava devagar diante do engenho, como se medisse o que ainda faltava levar. Helena foi colocada na cozinha entre as mulheres de serviço, mas rapidamente a casa percebeu. Ela tinha algo que não cabia no avental. Sabia temperar, sim, mas o que saía de suas mãos parecia mais que comida. Era ofício antigo, dom de quem entende a alquimia entre fogo e espírito. Quando ela mexia as panelas, o vapor formava figuras no ar, ora rostos, ora sinais, ora lembranças. E quem olhava por tempo demais dizia sentir um arrepio que subia do calcanhar até o pescoço. Martim foi o primeiro a se aproximar. Quis provar da comida, depois da pele. Helena desviava, calada, mas o desvio incomodava. Homens como ele não sabiam lidar com mulher que não teme. Antônio observava de longe, rindo com os olhos. Via o irmão falhar e achava graça. Tomás, porém, ficava em silêncio. Tinha medo de olhar, medo de desejar, medo de descobrir que dentro dele também morava o mesmo impulso de mando. Mas quando Helena passava, ele sentia o coração tropeçar, e essa fraqueza o envergonhava. Sinhá Guiomar começou a desconfiar. Via o marido sumir da cama, os filhos trocarem olhares, e a presença da moça virar espinho na rotina. Chamou-a um dia na varanda, com a doçura falsa das mulheres que aprenderam a odiar outras mulheres. Dizem que tu mexe com coisa errada, menina. Helena não piscou. Não mexo, não. Só escuto o que a casa fala. Guiomar gelou. A casa não fala. Helena sorriu leve. Fala sim. A senhora é que não quer entender. Naquela tarde, a sinhá mandou benzer a cozinha, acender vela em nome de São João e aspergir água benta nas paredes. Mas o padre mal entrou e já quis sair. O ar estava denso, espesso, com cheiro de coisa antiga. O sino da capela bateu 3 vezes sozinho, sem vento. E no quintal, as galinhas correram em círculo até desmaiar. O padre murmurou: aqui tem promessa quebrada. E foi embora sem olhar para trás. O coronel riu quando soube. Promessa quebrada? A única promessa que existe aqui é a minha palavra. E ela vale mais que missa. Mas na noite seguinte, o vinho azedou na taça, o gado quebrou a cerca e o relógio da parede parou na mesma hora em que o tronco rangeu. O Capibaribe inchou 1 palmo acima do normal, e quem dormia perto do rio jurou ter ouvido vozes de mulher cantando debaixo d'água. Helena começou a evitar o espelho, não por medo do reflexo, mas porque o reflexo já não era só dela. Nas pupilas, às vezes, surgiam imagens que não lhe pertenciam. Um rosto velho, mãos marcadas, correntes quebradas, e um nome que ecoava no fundo da mente, como tambor abafado: Joana. Ela não sabia quem era, mas sentia que Joana era sua raiz. E quando o nome vinha, o fogo do fogão tremia. A festa de São João se aproximava. O coronel preparava o banquete. Os filhos apostavam em quem beberia mais, e os tambores da senzala batiam com força contida. Som de alerta. Rosa miúda dizia que aquele São João não era de alegria, era de acerto. Helena, calada, sabia. E na calada da noite, ao lavar as panelas, ouviu o rio falar. Não em palavras, mas em intenção. E o que ele disse, mesmo sem som, ela entendeu perfeitamente. Está chegando a hora. Naquela semana, o céu do Recife parecia coberto por um véu de cinza. Nem sol, nem chuva. Só o ar suspenso, como se o mundo prendesse a respiração antes de um grito. O Capibaribe, que em dias normais dançava manso, amanheceu escuro, pesado, arrastando troncos, folhas e segredos.
Os mais velhos diziam que o rio andava cheio de lembrança. Rosa miúda, ao ver a correnteza engrossar, benzeu-se 3 vezes e sussurrou: "A água tá com fome." Dentro do engenho, os sons se confundiam. O bater dos tachos, o ranger das moendas, o tropel dos bois, e por trás disso tudo, o murmúrio abafado de vozes que pareciam vir das paredes. Helena escutava. Enquanto mexia o angu, ouvia a casa conversar em língua antiga, uma mistura de prece e ameaça. O som não era de medo, era de espera. Como se o tempo, finalmente, tivesse voltado para cobrar o que ficou esquecido. O coronel Damião, orgulhoso como sempre, ignorava os sinais. Mandava aumentar o fogo, encher os barris, preparar a festa. Queria São João de grandeza, com convidados, fogueira alta e vinho correndo como o rio. "A gente espanta o azar é com barulho", dizia. Mas o barulho daquela casa era outro. Vinha das tábuas que estalavam de dentro, das janelas que batiam sem vento, do sino da capela que insistia em tocar às horas erradas. Martim zombava dos escravos que cochichavam sobre maldição. Rio é rio, casa é casa, o resto é conversa de negro. Mas até ele, nas madrugadas, acordava suado, com a sensação de alguém parado ao pé da cama, respirando devagar. Certa vez, acendeu a lamparina e viu na parede uma sombra que não se mexia junto com ele. Tremeu, bebeu o resto da cachaça e apagou a luz como quem prefere a escuridão à verdade. Tomás, o mais novo, era o único que via em Helena algo diferente. Não falava, mas observava. Sabia que os olhos dela carregavam coisa que não se explica. Uma noite, ao atravessar o corredor, viu Helena de joelhos diante da janela, olhando o rio. O luar recortava seu rosto, e o cabelo solto parecia se misturar com a água lá fora. Ele quis chamá-la, mas ficou preso entre o medo e o encanto. E então ouviu, jurava ouvir, uma segunda voz grave e calma saindo da boca dela. "O rio lembra?" Tomás recuou, o coração batendo como tambor de terreiro. E pela primeira vez, soube o que era culpa sem crime. No dia seguinte, o tempo virou. O vento soprou do norte, quente e úmido, trazendo o cheiro de ferrugem. As galinhas não botaram, os cavalos empacaram, e o cachorro do engenho latiu a noite inteira para o nada. O coronel impaciente mandou amarrar o bicho. Deus não gosta de quem teme sombra. Mas quando o feitor foi cumprir a ordem, achou o cão morto, os dentes à mostra, como se tivesse rosnado até o último fôlego. O corpo estava seco, sem sangue. "Castigo de santo", murmurou Rosa miúda. E o coronel, ao ouvir, cuspiu no chão. "Santo nenhum manda aqui." Na madrugada, Helena sonhou. No sonho, estava dentro do rio, mas não afogava. A água era morna e espessa, e os corpos flutuavam ao redor. Mulheres, homens, crianças, todos de olhos abertos. Ela tentava sair, mas o rio não deixava. E do fundo, uma figura subia devagar. Uma mulher de rosto igual ao seu, coberta por véus de lama e silêncio. A mulher segurava um machado. Quando Helena acordou, a faca de cortar carne estava ao lado da cama, limpa, mas úmida, como se tivesse sido lavada na noite. A partir dali, a casa começou a perder o senso do tempo. O relógio parava e voltava, as horas não coincidiam, e ninguém sabia mais se era manhã ou tarde. A comida azedava antes de servir, o vinho espumava sem ser tocado, e os bois mugiam olhando o vazio. Na capela, o crucifixo escureceu. O Cristo, antes claro, agora tinha a pele cor de barro. O padre, ao saber, declarou: "Deus está pedindo penitência." Mas Helena sabia. Deus não pedia, Deus avisava. E foi nessa semana, entre o silêncio do rio e o ranger das portas, que o coronel decidiu anunciar o grande baile de São João. "Quero luz em cada canto. Quero festa até o amanhecer. Que o povo veja o poder dos Albuquerque." Helena,
Ao ouvir, baixou os olhos e sussurrou, sem que ninguém escutasse. Vai ver sim, mas não o poder que imagina. Às 7 da noite, o engenho brilhou, como se tivesse engolido um pedaço do céu. Fogueiras se ergueram no terreiro, bandeirolas bordaram o vento em cores de milho e sangue. A sanfona foi afinada 3 vezes, como se a música precisasse pedir licença ao ar. Rapazes de paletó novo, botas enceradas, moças de renda e fita, o cabelo perfumado de alfazema. O coronel Damião desfilou pela varanda com um copo de vinho escuro, sorriso de procissão, olhar de faca. Hoje, a casa é altar, anunciou. E o povo respondeu com palmas, como quem diz amém sem fé. A cozinha fervia, panelas borbulhando como crateras, cheiro de cravo, canela, pinga e gordura quente. Rosa Miúda comandava o fogo com a autoridade de quem sabe que o fogão conhece segredos que homem nenhum alcança. Devagar com a pimenta, alertou. Hoje a noite já traz ardor suficiente. Helena mexia o caldo com movimentos circulares, lentos, precisos, como quem desenha no vapor um sigilo antigo. Na manga, escondido, um pano branco de nós apertados. 3 nós, 3 nomes. Ao lado, um cutelo repousava brilhando não como arma, mas como espelho de decisão. Quando Helena atravessou a soleira do salão com a primeira bandeja, o baile recuou um passo, não nos pés, no fôlego. O barulho ficou meio fosco. As lamparinas pareceram piscar em concordância. Martim a viu e endireitou a postura, o queixo alto, o mesmo ar de quem confunde pessoa com posse. Antônio inclinou o copo, fazendo o vinho beijar o beiço, olhos de quem procura chão em corpo alheio. Tomás, quieto, sentiu um peso doce no estômago, a culpa vestindo roupa de saudade. Assim a Guiomar apertou o terço nas palmas. Em cada conta, uma reza. Em cada reza, um medo. A sanfona atacou um shot. Pares giraram. Vestidos rodaram como chamas obedientes. O coronel, entre um brinde e outro, contava de colheitas e de glórias. A genealogia exibida como se fosse escritura do céu. A água sobe, a água desce, mas o nome dos Albuquerque não afunda, proclamou. Helena passou perto, a bandeja tremendo menos que o pulso do homem. Nome bom, disse baixo. É o que não precisa de grito. O coronel não ouviu, ou fingiu não ouvir, e o riso dele rachou o teto por dentro. Do lado de fora, a fogueira fez um estalo diferente, grave como costela partindo. Um foguete subiu e não estourou. Ficou preso atrás de uma nuvem, acendendo o céu por dentro. As crianças correram atrás do brilho. Um cachorro latiu para o vazio. Os tambores da senzala, chamados para tocar, bateram fundo no tempo do coração do rio. A primeira garoa começou. Garoa morna, de cheiro doce e ferroso. O pintor de paredes, convidado pelo coronel para provar grandeza, comentou. A umidade chegou. Rosa Miúda corrigiu sem levantar a voz. Chegou foi a hora. Martim cercou Helena junto ao aparador de prata. Tens mãos finas para quem nasceu para o serviço. Ela encostou a bandeja e devolveu o olhar como quem acende vela em cova recente. Mão não foi feita para obedecer destino alheio. Ele riu, curto, e tentou segurar-lhe o punho. A lâmina do cutelo deitada captou o gesto como espelho e devolveu sobre a parede um brilho que riscou o retrato do bisavô. O riso de Martim perdeu um dente. Antônio, já começando a cambalear, pediu que ela o servisse no canto mais escuro. Vem, que aqui é fresco. Helena parou a 2 passos. Fresco é o fundo do rio. Ele não entendeu a sentença, só o desafio, e isso lhe aqueceu a vaidade. Tomás de longe viu a cena inteira como quem enxerga dentro de um sonho. Deu meio passo na direção dos dois, e parou. Entre o que podia e o que devia, tomou a decisão mais covarde. Esperou. No centro do salão, o chão rangia num compasso próprio. Quem dançava não percebia,
Mas as tábuas marcavam um ritmo diferente do da música. 2 silêncios, um som. 2 silêncios, um som. O sino da capela, que nunca tocava sem mão, soltou 3 pancadas secas, cortando a cantoria ao meio. O sanfoneiro errou a nota. O zabumbeiro, que nunca errava, deixou o couro escapar dos dedos. Por um segundo, a sala foi só respiração. Helena pousou uma terrina à mesa principal, levantou a tampa e o vapor que saiu tinha forma de rosto. Quem estava perto jurou ter visto dentro da fumaça uma mulher mais velha, de lenço nos cabelos, olhando firme para alguém que não estava ali. Sinhá Guiomar desabou na cadeira e disse sem querer dizer: "Mãe?" Ninguém a ouviu. A palavra ficou presa no terço. O coronel ergueu a taça para um novo brinde. Ao santo, o cristal tilintou e, no mesmo instante, a chama das velas se curvou na direção da porta. Todas como se um vento único passasse por dentro das chamas. Não havia vento. Rosa miúda, com a colher erguida, fez o sinal da cruz no ar. Quem vem, vem com verdade. Helena sentiu a frase pousar no ombro como mão de avó. Uma criança correu com uma estrelinha acesa, tropeçou e a estrelinha riscou o chão num traço de luz que não apagou. Ficou como linha quente, serpente de fogo desenhada no assoalho. O coronel ordenou que jogassem água. A água caiu e se transformou em vapor. Um suspiro de igreja cheia. Tomás enfim aproximou-se de Helena, a voz trêmula. "Se precisa ir, eu te ajudo a sair por trás." Ela não sorriu, não agradeceu, não recusou. Disse apenas em voz de rio: "Ninguém sai do que nasceu para cumprir." Um relâmpago abriu o céu pelas beiradas. O estampido veio depois, estilhaçando copos, assustando cavalos, estourando um vidro alto na parede. Por trás do vidro, o retrato do coronel moço agora riscado por um X de rachadura. As damas gritaram, os homens rezaram, o sanfoneiro pousou o instrumento no banco como quem apoia a criança cansada. E foi quando Helena, sem elevação de gesto, sem pressa, derrubou uma taça no chão. O estalo do cristal ecoou como ordem. O baile inteiro virou o rosto para ela. Nem música, nem fala. Só o ouvido do mundo. Helena levantou o pano dos 3 nós, tocou cada um com a ponta do dedo e sussurrou nomes que não nasceram naquela casa, mas morreram nela. O ar esfriou, a garoa engrossou, o rio fez um barulho que parecia passo. Martim avançou com a ira de quem está acostumado a não ser negado. Antônio cerrou o punho, o pulso mole de bebida. Tomás fechou os olhos. "Hoje São João dança com quem nunca foi convidado", disse Helena tão baixo que só o chão ouviu. A terrina ainda fumegava. A forma de rosto se desfez no ar e, em seu lugar, ficou só cheiro de ferrugem. Foi nesse instante que o sino tornou a bater, sozinho, e as portas da varanda abriram de par em par, como pulmões que se lembram do primeiro ar. A fogueira do terreiro curvou-se em direção à casa, e a casa, num gesto de quem aceita destino, inclinou-se por dentro. O baile tinha acabado. A noite, ao contrário, estava apenas começando. O calor de junho parecia vir debaixo da terra. Até o vento ardia, como se o chão do engenho cuspisse lembranças em brasa. As mulheres se abanavam com panos, os homens suavam até a alma, e o ar cheirava a aguardente, melaço e medo. A festa seguia, mas o coronel Damião já não sorria com naturalidade. Algo o incomodava, uma inquietação que não cabia em copo nem em palavra. O Capibaribe lá fora subia devagar, discreto, persistente, como quem sobe degraus invisíveis. Dentro da casa grande, o tempo perdia contorno. A luz das lamparinas pulsava como o coração aflito. Helena servia os pratos, cada gesto medido, cada olhar entregue ao destino. Martim, sentado à cabeceira, brincava com a faca de mesa. "Essa moça tem o olhar de quem escuta o que não devia", comentou. O coronel respondeu: "Quem escuta demais, acaba falando sem querer." Helena, de costas, e sorriu. Sorriso de quem não precisa da boca para falar.
Quando ela virou, o olhar de Martim encontrou o dela, e por um instante não havia mais festa, nem casa, nem sangue. Havia só o instinto. Mas o instinto dela não era de desejo, era de sentença. O dele, de conquista. E ambos sabiam, um deles morreria dessa troca. Na cozinha, Rosa miúda percebeu o ar mudar. O fogo do fogão diminuiu sem lenha, o sal derramou-se sozinho e o pano pendurado se ergueu como se um corpo invisível passasse por baixo. "Tá começando", murmurou. As mulheres pararam de mexer as panelas. Do terreiro veio o som dos tambores da senzala, batendo fora do compasso da música branca. Um ritmo de aviso, um batuque de alma. Do lado de fora, o céu clareou por dentro das nuvens. O sino da capela tocou, sem mão, sem vento, sem padre, 3 vezes. E quando o som se espalhou pelo engenho, as galinhas correram, os bois pararam, e a fogueira ardeu com chama azul. Na mesa principal, o vinho virou vinagre. Os homens cuspiram, irritados. O coronel ordenou que trouxessem mais garrafas, mas o ar da adega estava pesado, parado, como se o tempo se recusasse a fermentar o pecado. Helena entrou e pousou outra jarra, o pano branco agora visível, amarrado ao pulso. "Vai servir ou vai rezar?", zombou Antônio, com o copo vazio. Ela respondeu: "Depende do que o senhor pedir." O som da sanfona se embaralhou com o som do trovão. A música virou barulho, e o barulho, silêncio. Tomás observava de longe, a culpa crescendo no peito. Queria dizer alguma coisa, mas a voz ficou presa na garganta. Lugar onde moram as verdades que ninguém ousa libertar. Então veio o cheiro, ferro, terra e flor. Um cheiro que não era de cozinha nem de jardim, era de fim. As velas começaram a pingar cera preta. O retrato do bisavô caiu da parede. O coronel ergueu o copo, gritou que a festa não acaba enquanto eu quiser. Mas ninguém respondeu. Do rio, um trovão grosso. A água, agora alta, invadia o quintal. Helena olhou pela janela e viu refletido nas ondas o rosto da mulher do sonho. O mesmo lenço, o mesmo machado. No reflexo, a mulher sorriu. E então, o espelho da vidraça rachou no meio. O coronel deu um passo para trás, tropeçou na cadeira e bradou: "Quem ousa trazer praga para dentro da minha casa?" Helena virou o rosto, calma, e disse: "Não foi trazida, coronel. Sempre esteve aqui. Só esperava a hora de acordar." A sanfona morreu. O último foguete apagou no céu, e o ar ficou parado, pesado, denso como chumbo. O silêncio se deitou sobre todos. E no meio desse silêncio, só um som persistia. O gotejar lento da água entrando pela porta, o rio chamando. A água subira até o primeiro degrau da varanda. Corria lenta, pesada, espelhando as luzes trêmulas das lamparinas. Por um instante, parecia que o rio havia entrado para assistir à festa. Ninguém dizia nada, apenas olhavam para o chão úmido, sem coragem de admitir que a casa estava sendo invadida pelo próprio passado. Coronel Damião insistiu no brinde. A voz grossa saiu trôpega. "Nem Deus, nem rio, nem santo há de tomar o que é meu." Ergueu o copo de vinho, que refletiu o brilho da vela e o olhar de Helena, parada diante dele, imóvel, como se o tempo já tivesse acabado para um e ainda não tivesse começado para o outro. O vinho, grosso e escuro, escorreu pela borda da taça e caiu no chão, misturando-se à água. A poça ganhou vida, girou, borbulhou, e uma espuma vermelha se formou. Martim recuou um passo, a mão trêmula, o riso curto. "É o vinho que ferve", murmurou. Mas Rosa miúda, no canto da cozinha, sussurrou para o vento: "Não é o vinho, é o sangue lembrando o caminho." Helena ouviu, e seus olhos brilharam, não de ódio, mas de certeza. A mesa farta, carnes, pães, milhos, frutas, começava a exalar um cheiro estranho, doce e podre ao mesmo tempo,
As moscas, que antes não ousavam aparecer diante do poder, agora faziam ronda sobre os pratos. O coronel sentou-se com dificuldade, o rosto vermelho, o suor correndo em rios pela testa. "Comam!" gritou. "A festa é minha, a casa é minha, o nome é meu." Ninguém respondeu. Tomás olhava para Helena querendo falar, mas o ar entre eles era denso demais. O medo se transformara em respeito. Antônio, bêbado, bateu o copo na mesa e riu alto, tentando acordar o riso dos outros. Mas o que ecoou foi o sino da capela, distante, tocando uma quarta badalada que ninguém pediu. Do lado de fora, o vento passou por entre as bandeirolas e arrancou 3 de uma vez. Elas voaram até cair na água e sumir. No mesmo instante, Helena começou a caminhar em volta da mesa. Cada passo fazia o piso ranger, como se a casa reconhecesse quem a libertava. A bandeja nas mãos dela parecia um altar ambulante. Nela, os talheres alinhados, o pano branco estendido, o cutelo brilhando sob a luz trêmula da lamparina. Ela não falava, e mesmo assim, o silêncio falava por ela. Martim, num acesso de coragem torta, levantou-se. "Mulher, você esqueceu o seu lugar." Helena parou, o olhar frio como ferro. "Esqueci, não. Só encontrei o de vocês." O coronel bufou. "Basta dessa insolência." Mas a voz dele já soava distante, abafada, como se falasse debaixo d'água. No fundo da sala, o retrato antigo do bisavô, fundador do engenho, começou a escurecer. A tinta desbotava, o rosto sumia, os olhos viravam manchas. De dentro da moldura, o som de madeira estalando. Rosa miúda tapou a boca para não gritar. "É o sangue se recolhendo para o começo", murmurou. Helena pousou a bandeja sobre a mesa e alisou o pano com as pontas dos dedos. O pano absorveu uma gota de vinho e, em segundos, ficou com 3 manchas, idênticas aos 3 nós desfeitos. Sinhá Guiomar levantou-se, o terço pendendo das mãos. "Helena, em nome de Deus, para!" A moça olhou com doçura, um lampejo quase maternal. "Não é em nome dele que eu faço, é no dele que eu descanso." E o sorriso que veio depois era sereno, como o de quem já atravessou a dor e voltou. O coronel levantou o braço para bater nela, mas o movimento morreu no ar. A lamparina do centro da mesa estourou, lançando óleo quente sobre a toalha. O fogo se espalhou num risco rápido em linha reta, até o copo do coronel. O vinho pegou fogo. As chamas dançavam dentro do cristal como se Deus e o inferno tivessem dividido o mesmo gole. Helena não se moveu, apenas observou. E o fogo não a tocava. O calor começou a dobrar o ar, e o salão se encheu de fumaça. O retrato queimava por dentro, o sino tocava sem vento, e a água do rio subia o último degrau. Tomás, pálido, tentou ir até ela, mas o chão já não o deixava passar. "Helena!" gritou. Ela apenas respondeu. "Agora ninguém me chama. Quem chama é o rio." E do lado de fora, o Capibaribe rugiu. Um rugido surdo, grosso, vivo. As janelas se abriram todas ao mesmo tempo, e as cortinas se ergueram como asas de anjo feito de fumaça. O engenho dos Albuquerque respirou fundo, e o mundo por um instante pareceu se curvar. A última ceia estava servida, mas dessa vez, quem comia era o tempo. Foi quando o barulho acabou que o medo começou de verdade. Não que houvesse paz, havia vazio, um silêncio grosso, com corpo. As lamparinas ainda ardiam, mas a chama queimava baixa, contida, como se alguém a beliscasse com 2 dedos invisíveis. A fogueira do terreiro, que antes estalava como língua afoita, agora respirava devagar, cuspindo brasas redondas que subiam 1 palmo e morriam no ar, sem virar faísca. O Capibaribe seguiu avançando, dedo por dedo, até lamber o último degrau e recuar, respeitoso, como quem se apresenta diante de um altar. Os convidados pararam de falar. Não houve acordo. Foi um cansaço súbito,
um acordo do corpo com o perigo. Só se ouvia o pingo de água caindo de algum lugar do teto. Plique, plique. E o ranger das tábuas do assoalho, que se mexiam sozinhas, ajustando o peso da casa, como quem muda a criança de posição no berço. O coronel Damião, antes dono do volume, percebeu que a voz dele não alcançava mais distância. Cada palavra dita retornava, curta, cansada, como se a sala engolisse comando e cuspisse caco de vidro. Helena estava de pé, a 2 passos da mesa principal, o rosto limpo de suor, os olhos na altura do horizonte que não existia ali. O pano branco, já sem nós, pendia macio do pulso, feito bandagem de quem sarou por dentro. Rosa miúda a observava de um canto, com a coluna encostada no batente, e entendeu sem pergunta. A moça, ou o que nela acordara, aguardava licença. Não do coronel, não da igreja, mas do tempo. E o tempo, naquele engenho, demorou 1 segundo a mais que a paciência dos vivos. Um latido curto, único, estourou na escuridão do quintal e cessou, como se o bicho lembrasse que a ordem era silêncio. Martim tentou disfarçar o tremor do queixo com um sorriso. Saiu um esgar de menino pego no furto. Antônio, o punho ainda sujo de vinho, girou o anel no dedo com o cuidado de quem procura tranca no próprio osso. Tomás ficou imóvel, mãos sem lugar. Um pé à frente do outro, condenado ao meio passo dos que percebem que a coragem existe, mas está atrasada. Foi Sinhá Guiomar quem quebrou primeiro o mutismo com uma reza mascada. Santa Maria, Mãe de Deus. A frase não conseguiu atravessar a sala. Morreu na metade, encontrou paredes. Do oratório, uma vela fez um som baixo como lamúria. O sino calado da capela respondeu de dentro de quem ouvia. Cada cabeça ouviu o toque onde guarda remorso. Não havia eco, havia dentro. A água educada percorreu o rodapé, contornou pés de cadeira, escolheu as tábuas mais gastas, evitou o sal grosso que Rosa miúda derramara cedo e parou diante de Helena. Não tocou o sapato, não lambeu a barra da saia, deteve-se, como cão velho pedindo ordem. Helena baixou o olhar, não sorriu, não chorou e respirou fundo, uma vez só. Quem estava perto jurou ver a pele do braço dela arrepiar como campo ao vento. Quem estava longe sentiu um alívio sem motivo, como febre que cai. No terreiro, as bandeirolas pendiam sem vento, perfiladas, bandos de pássaros de pano. O céu era um teto de cinza, sem estrela, sem lua, com um clarão mudo por trás, clarão que lembrava a promessa. A senzala, fechada por fora, murmurava um coro grave. Vozes de mulheres, finas como fio de água em pedra, dizendo nomes que só elas reconheciam. Um velho batia o tambor com mão suave, quase carinho, e cada pancada vinha tão lenta que as notas tinham tempo de envelhecer no ar. Rosa pegou uma cuia e 2 punhados de milho cru. Colocou os grãos na água que entrara e os viu boiar. Alguns viraram lentamente, mostrando a face amarela e a pálida, e ficaram assim, metade entre. Nem vivo, nem morto, disse. É o ponto. Soprou devagar, e os milhos encostaram na borda obedientes. É o sinal que se pede quando se faz trato com santo e rio ao mesmo tempo. O coronel ouviu, quis mandar calar. A mandíbula pesada ficou presa, a ordem emudecida na goma do medo. Helena moveu um passo, só um, o suficiente para que o salão inteiro mudasse um pouco de gravidade. O pano branco tocou a superfície e alisou a pele da água sem molhar. Impossível e simples, como todas as coisas de destino. Ao fundo, a sanfoninha sozinha soltou uma nota limpa. Da cozinha, veio um cheiro súbito de manjericão e ferro, perfume de reza de gente antiga. O retrato do bisavô, queimado por dentro, exalou uma fumaça fina pelo canto. Alguém tossiu. Ninguém se explicou. Nesse intervalo, que não tem duração nos relógios, os pecados da casa alinharam-se fiéis.
O primeiro, de orgulho, tomou a cabeceira. O segundo, carnal, espremeu-se entre cadeira e parede. O terceiro, covarde, escondeu-se atrás da cortina, já pronto para fugir pela janela que nunca abriu por dentro. E o quarto, o pecado do mando. Esse espalhou-se sobre a toalha como água derramada, sem admitir vasilha. Tomás achou a voz. Não era grande, mas era sua. Helena, se houver caminho que te leve sem sangue, eu te levo. Ela o olhou com um carinho que não dá desculpa. Eu não vou a lugar nenhum. Quem vai é o que precisa ir. E o verbo posto assim, pousou feito pedra em cada ouvido. Antônio bufou, fingindo desprezo. O hálito azedo denunciou o vinho virado no estômago. Martim sacou do bolso um crucifixo pequeno, presente de primeira comunhão. Tentou beijá-lo e sentiu sabor de metal quente. Engoliu seco, pensando se fé que se lembra tarde serve de alguma coisa. A casa fez outro barulho. Estalo que parece ossos se reconhecendo a si mesmos. As portas obedeceram ao ruído. Param, rangem, alinham. Rosa falou mais uma vez, baixa. Quem manda agora é o que sempre mandou, o chão. Um filete de luz vindo sabe-se lá de onde, acertou o centro da mesa, transformando migalhas em estrelas de pó. Uma mosca pousou num copo e não se mexeu. A asa tremia imperceptível como bandeira que tem vergonha de si. Foi então que Helena ergueu a mão, não em ameaça, em licença. O pano branco desenhou no ar uma meia-lua e estacou no alto, traço de foice dormindo. Por um segundo todos sentiram cansaço. O corpo pesado, a cabeça limpa, como quem acorda de febre boa. O rio recuou um dedo, a fogueira levantou o queixo, e o vento, do lado de fora, fez passar pelas bananeiras um som de vestidos correndo. O silêncio instalou-se inteiro. Já não era ausência de ruído, era presença de lei. Não humana, não escrita. Lei de água, de erva, de memória. A gente entendeu, cada qual ao seu modo, que o próximo movimento traria sangue, e ainda assim, ninguém pediu misericórdia. Porque não havia algo a ser negociado. Havia algo a ser cumprido. Helena abaixou lentamente a mão. O pano desceu com ela. As chamas das velas inclinaram-se todas no mesmo sentido, como planta buscando o sol. A primeira gota do teto caiu no centro da mesa e fez um som agudo, bonito. Foi o estalo que separa o antes do depois. A tormenta, que esperava educada no batente, deu um passo para dentro. E o engenho, enfim, aceitou. O primeiro trovão caiu sem luz, como um soco no escuro. O chão estremeceu sob os pés e a mesa gemeu com o impacto. As velas se apagaram todas de uma vez, mas a sala não ficou cega. Havia um brilho de dentro, um fulgor que não vinha de fogo. O Capibaribe, agora já dono da noite, subiu os degraus como quem sobe o altar para receber sacramento. A água invadiu o salão em silêncio, espalhando o reflexo das lamparinas mortas sobre as paredes como serpentes líquidas. Helena não recuou. Ficou ali, firme, com o pano branco na mão. O tecido já não era pano, era pele de promessa. Quem chama vem, disse baixo, e o som saiu com a firmeza de prece. A água vibrou em resposta. Pequenas ondas circularam os pés dela como se o rio respirasse devagar. Rosa miúda, parada na soleira da cozinha, deixou o rosário cair. Ela aceitou o trato, murmurou. A moça virou caminho. Os senhores, já cercados até a canela, tentavam salvar o que restava do orgulho. Martim, trêmulo, empurrou uma cadeira. Antônio, cambaleante, tentou agarrar a toalha para não cair. O coronel ainda insistia em dar ordens que o vento levava embora. Fechem as portas, chamem os homens. Mas não havia mais homens, só vozes antigas subindo das frestas do chão. Assim Aguiomar rezava sem pausa, as mãos encharcadas, o terço preso na carne. Ave Maria, cheia de graça. Helena olhou com compaixão distante e respondeu. A graça é o que se desfaz para nascer de novo. A mulher gemeu como quem sente a alma escorregar do corpo.
Então o sino da capela tocou sozinho. 1, 2, 3, 7 vezes. Cada toque era uma pancada no peito da casa. A água reagiu, formando redemoinhos sob os pés dos homens. O vinho dos copos virou sangue nos olhos deles, e cada um viu o que temia, o rosto dos que um dia mandaram calar. Tomás se aproximou de Helena, o olhar úmido, as mãos vazias. Se isso é castigo, deixa eu ficar contigo nele. Ela virou-se devagar. Castigo é quando a alma não aprende. Aqui é só colheita. O vento bateu forte, e o pano branco escapou-lhe das mãos, subindo como asa. De fora veio um som diferente, não de chuva, mas de muitos passos. A senzala abrira as portas. Homens e mulheres caminhavam em silêncio, os rostos serenos, os olhos como brasas frias. Não carregavam armas, só o peso da lembrança. Entraram devagar, pisando a água como quem pisa chão sagrado. O coronel tentou se erguer e falar, mas a voz não saiu. O rio falava por todos. Rosa miúda ajoelhou, os olhos molhados de luz. É o que restava do que nunca morreu, disse. As mulheres da senzala começaram a cantar. Um canto grave, circular, que parecia vir de dentro da terra. O fogo e a água se encontraram nas tábuas. O salão fumegava. Helena, no centro, ergueu as mãos. O pano branco voltou a ela, flutuando, e pousou sobre os ombros. A água ao redor subiu até o joelho, quente e calma. Cada passo dos cativos ecoava como batida de tambor. Eles cercaram a mesa. O rio, obediente, formou uma roda em volta do salão. Martim, pálido, tentou correr. A água o puxou pelo tornozelo com força de lembrança. Antônio caiu de joelhos, o rosto torcido. Tomás ficou quieto, olhando para Helena como quem aceita a sentença antes da palavra. E quando ela abriu a boca, não saiu voz humana. Saiu o som do rio, rouco e fundo. Quem ouviu entendeu sem saber língua. O pacto estava feito. A partir daquele instante, ninguém ali era senhor. E ninguém era escravo. Só alma, em juízo, na mesma correnteza que vinha desde antes da história. O juízo não veio com grito, veio com peso. A água assentou um dedo acima dos tornozelos e, de repente, ninguém conseguia mentir para o próprio corpo. O salão ficou menor, como se as paredes andassem 2 passos para dentro. O teto baixou 1 palmo. O ar teve cheiro de ferrugem e folha amassada. O Capibaribe respirava no ritmo do coração da casa, e cada respiro trazia um rosto diferente à memória dos que ali estavam. Mães perdidas, filhos sem nome, homens de mãos rebentadas. O mundo inteiro coube em 3 respirações. Helena caminhou até a cabeceira. O pano branco pousado nos ombros parecia um manto de noviça ao contrário. Em vez de prometer silêncio, prometia verdade. Encostou a palma da mão na madeira da mesa e fechou os olhos. O assoalho respondeu com um estalo fino. Do lado de fora, a senzala cantou em nota única, fundo de tambor que sustenta a igreja. A casa compreendeu. Era hora de ouvir. E quem não sabe, aprende. Coronel Damião tentou se levantar. O joelho ficou no chão, teimoso como touro cansado. Ele ergueu a cabeça à procura de uma autoridade acima da água e encontrou o retrato antigo dos antepassados, já quase sem rosto. Eu sou Albuquerque, quis dizer. O rio devolveu. Foste. O verbo passado e seco fez ranger seus dentes mais do que qualquer doença. Nunca ninguém lhe falara no tempo em que o poder termina. Martim apertou o crucifixo pequeno até o sangue sair. Eu não... Começou, mas a frase parou como carro em lama. A água ao redor dele clareou, mostrando como espelho um pai que não sabia o nome do próprio filho com a mucama. Mostrou talões de dívida, punições dadas em dia santo, uma gargalhada sobre o choro. Martim viu e mordeu a língua para não berrar. O rio não queria barulho, queria ver. Antônio enfiou as mãos no bolso, procurando a faca de vaidade como quem procura desculpa. Achou metal, não coragem.
A água à sua volta escureceu e trouxe um cheiro que ele conhecia. A cozinha de madrugada, o tronco suado, a pele de mulher que aprende a calar para existir no dia seguinte. Ele tentou cuspir no chão. Cuspiu no próprio peito. Tomás tremia. O rio lhe devolveu imagens de pão escondido, erva para a ferida, olhar de pena. Mas a pena, diante de dor antiga, é moeda de pouco valor. Ele próprio entendeu e baixou o rosto. Eu fui tarde, disse, finalmente usando o tempo certo. Helena abriu os olhos e o encarou com uma doçura que não absolve e não condena, apenas restitui. Ele respirou como quem aceita um remédio amargo. Na cabeceira, Helena falou. A voz saiu baixa, mas cada palavra tinha peso de pedra lançada ao centro da correnteza. Nem meu, nem vosso. O que se cumpre aqui é da água. O tambor da senzala mudou de tom, caindo meio tom, e os pássaros do beiral levantaram voo sem alarde, como gente que entende a hora certa de sair. O sino da capela, que antes tocara 7 vezes, agora fez um único golpe, longo, arrastado, como cola que fecha a carta. O juízo começou pelo chão. As tábuas se moveram, alinhando-se em sentidos que pareciam aleatórios, até que desenharam um cruzeiro invisível sob a mesa, eixo que dividia a sala em 4 partes. Em cada quadrante, um pecado respirou. No primeiro, orgulho, quente e claro. No segundo, cobiça, pegajosa. No terceiro, carne, latejante. No quarto, covardia, fria como metal. A água ocupou cada espaço como tinta se espalha em papel de arroz. A casa, enfim, tinha mapa. Rosa Miúda ergueu a barra da saia, entrou 2 passos no salão e parou junto do quadrante da covardia. Não falou. Rezou com os olhos, oração sem santo e sem culpa. O rio entendeu o pedido. Que a pena de quem calou fosse leve, mas não leviana. Que lembrasse sem esmagar, que doesse até aprender. Uma corrente fria tocou de leve o tornozelo de Tomás e seguiu adiante. Então, Helena levantou o braço. Não havia lâmina. Havia gesto. O manto branco riscou o ar como foice dormindo, e o salão inteiro recebeu a ideia do corte antes do corte. Não era sangue que a água pedia. Era separação. Do que é do rio e do que é do homem. Do que é dívida e do que é destino. Do que é morte e do que é nome. A lâmina invisível passou entre as coisas, desfazendo confusões acumuladas por anos. O que era mentira perdeu cor. O que era verdade, nitidez. O coronel, que sempre mandou calar, tentou falar de novo. E a água entrou-lhe pela boca, fresca, não para afogá-lo, para lavar. Tossiu, cuspiu. Enxergou por um instante a menina que foi vendida como quem vende panela. Viu a última lágrima dela cair da altura do tronco para o barro, onde ficou presa. Entendeu tarde que o barro sempre devolve o que guarda. Chorou sem som. Ninguém se surpreendeu. No canto, Antônio começou a rir, riso de nervo. E o riso morreu, estrangulado pelo eco do próprio riso tantas noites antes no corredor escuro. A água tocou-lhe os pulsos, lembrando as mãos que ele segurou contra a parede. Ele baixou as mãos. Pela primeira vez, não para pedir, nem para bater, para nada. Chega, disse Helena, e a palavra não foi mandamento. Foi descanso. O tambor cessou, o canto calou, o rio ficou só em sua água. Uma brisa passou, deslocando o cheiro do salão como quem troca lençóis. A fogueira lá fora inclinou-se num comprimento breve e firme. O retrato sem rosto ao fundo desprendeu-se e caiu sem estrondo, beijando a água com barulho de beijo triste. O juízo terminou como começou, sem espetáculo. A água recuou um dedo. A luz das lamparinas que ninguém reacendera brotou tímida das mechas molhadas. As janelas abertas mostraram o céu sem estrelas, mas com um claro distante, promessa de madrugada. E no centro, Helena, nem santa, nem bruxa, nem assassina. Ponte. Quem ousou falar, falou baixo. Quem quis sair,
Esperou a perna lembrar como se anda. Rosa segurou a mão de uma menina e a levou para a cozinha. Acendeu um resto de carvão, ferveu água, pôs manjericão no vapor. Para tirar a vertigem do invisível, explicou, oferecendo as mãos ao calor. A menina bebeu com fé de criança. O Capibaribe retomou sua passada mansa, como se a noite tivesse sido apenas uma conversa importante entre velhos. Mas o engenho sabia, e o Recife saberia, que ali se ajeitara uma coluna do mundo. Porque juízo de água não dá recibo, dá rumo. E com rumo, a casa inteira desaprendeu o caminho do grito. A madrugada chegou sem aviso. O relógio da parede parou no exato instante em que o ponteiro das horas tocou o das lágrimas. 3:30. 3. O número do corpo, da carne, dos irmãos mortos no ventre do pecado. E meio, o intervalo que separa o perdão da sentença. O engenho, outrora soberbo, rangia por dentro. As vigas de sustentação gemiam como costelas antigas. O Capibaribe, que agora já beijava o assoalho, andava devagar, como quem escolhe o que salvar e o que levar. O som da água misturava-se ao da madeira e fazia um canto novo, triste e belo, o hino das coisas que entenderam tarde demais. Helena caminhava entre as mesas, os pés leves, o vestido colado na pele. O pano branco já não existia. Se desfez em névoa, parte da água, parte do ar. O rosto dela parecia o de todas as mulheres que a casa um dia tentou calar. Era como se cada lágrima que o engenho sufocou voltasse agora em forma de olhar. O coronel Damião, encolhido no canto, tremia. O orgulho, antes couraça, agora era peso. Tentou levantar, mas o joelho não obedeceu. Olhou ao redor e não reconheceu o próprio império. As paredes tinham cor de ossos velhos. O espelho da sala, rachado, mostrava-lhe o reflexo multiplicado. 5 versões de si mesmo, todas velhas, todas vencidas. Meu Deus, sussurrou, e o eco respondeu. Teu, não. Martim e Antônio, debruçados sobre a mesa, respiravam com dificuldade. O vinho, que já era sangue simbólico, agora parecia fumaça. Cada gole que tomaram durante anos voltava como peso dentro do corpo. O sangue das injustiças fermentava neles, queimando por dentro. Tomás, em silêncio, olhava Helena. O rosto dele já não tinha medo, mas cansaço. Agora cada um fala com quem deve, disse Rosa miúda, sua voz firme, ancestral. E um a um, os sons começaram. Não vozes humanas, mas ruídos de lembranças vivas. Correntes batendo devagar, passos de criança, preces cortadas ao meio, o sopro de quem rezou e morreu rezando. Assim a Guiomar, ajoelhada, tentava cobrir os ouvidos. Eles voltaram, gritou. Helena se aproximou dela e respondeu. Ninguém volta, sinhá. Quem foi levado só retorna quando o nome é lembrado. As lamparinas começaram a apagar uma a uma. A cada estalo, o salão ficava mais frio, e o cheiro de vela queimada se misturava ao do barro molhado. Rosa miúda acendeu um punhado de ervas, arruda, manjericão e alecrim, e jogou-as na água. A fumaça subiu, traçando desenhos invisíveis que pareciam letras antigas. Do lado de fora, a senzala acendeu tochas improvisadas. As chamas tremiam ao vento, e a luz dançava sobre o rio, criando sombras que pareciam gente. As vozes dos escravos libertos se uniram às vozes do vento. Era um coro de justiça, sem grito, sem ódio, só firmeza. Helena ergueu a mão, e a casa pareceu entender. O teto gemeu. As janelas se abriram todas de uma vez. O vento entrou com força, levantando toalhas, apagando velas, arrancando retratos das paredes. A casa respirou pela última vez. O chão tremeu. O rio entrou. As tábuas do assoalho se soltaram como pétalas. A estrutura cedeu, e o engenho começou a afundar. Não em desespero, mas em rendição. Como se finalmente aceitasse que toda a casa construída sobre dor um dia precisa devolver o que roubou da terra. Do lado de fora ninguém correu. O povo olhava calado.
o fogo refletido nas pupilas. Rosa miúda, firme, segurou o rosário, agora sem contas. Só o fio, nu, liberto. O Capibaribe recolheu o que era dele. Disse. E o silêncio respondeu com respeito. No instante final, Helena olhou para o espelho da parede. Lá dentro ela não se via. Via o rio, inteiro, e sorriu. O engenho afundou sem estrondo, tragado com a elegância de quem não deve mais nada. O Capibaribe, saciado, recuou, levando nas águas os gritos antigos, as culpas, os nomes. Ficou apenas a lua refletida na superfície mansa, como selo de perdão. E o vento, que correu por último, levou um sussurro até as margens. O silêncio também tem voz, e quando fala, ninguém desobedece. A madrugada ia alta quando o Capibaribe voltou a respirar no compasso certo. Não havia mais casa, nem telhado apontando para o céu. Havia água larga, leve, carregando farpas de madeira, flor pisada, migalha de pão, fragmentos de retrato e um fio de fita azul que insistia em não afundar. A superfície parecia lisa, mas debaixo o mundo fazia voz. Era um falar sem boca, rumores que coroavam as beiradas, estalos de raiz se soltando da margem, redemoinhos do tamanho de uma lembrança. Quem se aproximou para escutar teve a impressão de que o rio sussurrava nominhos, um por um, como quem chama chamado de volta. No barranco, os pés descalços começaram a chegar. Gente de engenhos vizinhos, de becos do Recife, canoeiros de madrugada, parteiras com lenços apertados no cabelo, homens de camisa aberta, mulheres com crianças no colo, velhos com olhos de quem já viu tudo e ainda assim se espanta. Ninguém falava alto. A noite tinha virado igreja sem padre. Rosa miúda, suada de água e de lágrima, plantou-se à frente, mão no peito, a outra levantada como quem pede passagem ao vento. Cuidado, disse baixo. Esse rio hoje está em trabalho. Trabalho, palavra de parto e de feitiço. E foi como parto mesmo. A água começou a devolver coisas. Primeiro, um rosário sem contas. Depois, um pedaço de louça com flor azul. Mais além, um botão de camisa, um brinco sem par, um dente de leite guardado num saquinho de pano. Cada objeto chegou com o peso exato de sua história. As mulheres inclinavam a cabeça, os homens tiravam o chapéu. Alguém quis tocar. Rosa avisou. Não mexe, o rio tá pondo os nomes nos lugares. Os cativos libertos olharam uns para os outros, confusos e firmes, como quem reconhece nos restos uma família maior que sangue. As crianças da senzala, ainda com cheiro de fumaça no cabelo, brincaram de empurrar a água com os dedos, e a água, paciente, respondia com ondas pequenas, como riso de mãe. Um menino apontou. Olha, um lenço! Era branco, limpo, navegando contra a corrente com teimosia mansa. O coro dos velhos engoliu seco. Rosa miúda sorriu deste tamanho e não tocou. Quem tem dono volta sozinho, sentenciou. No meio do rio, um círculo de brilho frio abriu-se como o olho que desperta. Daquela claridade surgiram vozes, finas, grossas, jovens, idosas, costuradas num canto que não era lamento nem festa, era declaração. Falavam de colheitas de cana, de noites sem sono, de crianças que não tiveram nome na pia, de risos que foram proibidos, de promessas arrancadas com dente. Falavam e abençoavam. Não perdoavam por esquecimento, abençoavam por memória. Lembra, diziam. Lembra para não repetir. A cada lembra, o rio fazia uma onda que batia de leve na margem, molhando o pé de quem precisava escutar mais. A notícia correu por trilhas de roça e por vielas de Recife antigo. Há quem jure que, na mesma hora, as pontes acordaram velhas, a do Recife, a de Buarque de Macedo, a da Boa Vista, e que suas guardas de ferro rangeram como garganta de quem vai cantar depois de muito tempo calado. Nos becos, vendedores de pamonha pararam o pregão, cachorros ergueram a cabeça,
e as janelas ficaram entreabertas com olhos acesos na fresta. É o rio falando, dizia um. É Helena que não deixou a história dormir, dizia outra. Ninguém viu o momento exato em que Helena apareceu. Não veio de cima, não veio de baixo, veio de dentro. Era mais reflexo do que corpo, e ainda assim, todos sabiam onde ela estava, na dobra da corrente que mais brilhava. O lenço, aquele que não afundava, de repente estava em sua mão. Não molhado, não seco, tecido de luz. Quem a viu levou a mão ao coração por instinto, como quem confirma se ainda tem batida. Rosa deu um passo à frente e falou com respeito de mãe para filha. Já está pago? Helena não moveu os lábios, mas a resposta atravessou como peixe. Está posto. Assim a Guiomar, pálida, apareceu amparada por duas mulheres. As rezas dela, pela primeira vez, não vieram na frente das lágrimas. Chorou com o rosto aberto sem esconder, e a água generosa tocou-lhe o joelho sem pressa. Quando se ajoelhou, não foi para pedir, foi para ouvir. Uma criança se desapegou do colo e desceu o barranco até a beira. Pôs a mão no espelho do rio e sussurrou. Dona Helena, ensina minha mãe a não ter medo. A corrente deu um nó manso ao redor do dedo pequeno e soltou. A mãe chorou, e o choro dela tinha outro gosto. Chegaram canções de longe. Canoeiros de afogados, marisqueiras do Pina, uma mulher de Olinda que trazia no peito um atabaque pequeno. Topo de colina e fundo de mangue se falaram sem mensageiro. A cada batida de tambor o rio respondia com remoinho. A cada remoinho, uma lembrança saía do fundo para o claro. Saíram histórias que não estavam nos livros. De meninas que aprenderam a ler no avesso de jornal embrulhando peixe, de homens que tiravam música de lamparina vazia, de partos feitos na canoa porque a terra não deu tempo. Tudo isso ganhou assento na margem, ao lado de quem veio ver. Quando a lua, cansada, começou a querer se recolher, o vento tomou palavra. Passou sobre as cabeças, remexeu lenços, levantou saias, apagou tochas e acendeu o que precisava acender por dentro. Trouxe uma frase inteira, completa, que todo mundo escutou do mesmo jeito, sem erro de ouvido. Quem tem nome, fica. Quem não teve, recebe. O que foi calado, fala. O que foi roubado, volta. E voltou. Voltou a dignidade que casa nem cadeia sabe guardar. Voltou a coragem de dizer basta sem gritar. Voltou a delicadeza de encostar a mão no ombro sem pedir licença ao medo. Não foi milagre que mexe pedra. Foi arrumação de espírito. Os que eram do engenho puderam ir embora sem arrastar corrente invisível. Os que eram do rio se reconheceram donos do próprio passo. Antes do primeiro galo, Helena levantou o lenço. Não acenou. Apenas mostrou. O tecido brilhou do jeito de água em janeiro. E, em seguida, soltou-se sozinho, aceitando de novo o ofício de navegar. Deslizou por entre as folhas. Contornou um toco de árvore. Parou um instante diante da bacia onde Rosa lavava as mãos. E seguiu rumo às pontes, onde o Recife aprende todo dia a atravessar a si mesmo. O coro baixou, a maré desceu um dedo, os bichos voltaram aos barulhos comuns. A gente não. A gente voltou diferente. Quem chegou ali carregando raiva saiu com faca sem fio. Quem chegou com medo saiu com pé inteiro. Houve quem beijasse o chão, houve quem risse sozinho, houve quem jurasse mudar de vida, e por uma vez cumpriu. Rosa Miúda tomou fôlego, olhou em volta e disse: agora, cada um leva um pouco desse silêncio para dentro de casa e deixa o resto com o rio. Quando a manhã abriu, humilde, o barranco estava limpo. Nenhum corpo, nenhum grito, nenhum resto de festa. Só água fazendo o que sempre fez, indo. Mas se alguém parasse para ouvir com paciência, ainda dava para perceber de leve o fundo do fundo dizendo, como quem ensina a uma criança a repetir sem erro, lembra. Dizem que na manhã seguinte, o Capibaribe amanheceu calmo demais. Nem peixe se mexia, nem folha se atrevia a cair. O sol, tímido,
Parecia pedir desculpas por nascer. O vento vinha devagar, como se tivesse medo de apagar o que a noite escrevera com água. Os canoeiros foram os primeiros a perceber. As remadas, que sempre batiam com força, não faziam barulho. A madeira deslizava como faca em manteiga, e o rio parecia dormir, mas não era sono, era respeito. Os velhos diziam que quando um rio para, é porque está escutando. E naquela manhã, o Capibaribe escutava tudo. As vozes, os passos, os segredos das paredes afundadas do engenho. O povo começou a chegar às margens. Uns traziam flores, outros traziam vela. Alguns só traziam o olhar. O que viram não era tragédia, era mistério. O engenho que havia desaparecido na noite, agora deixava ver só a ponta da chaminé, torta, coberta de limo e sol. Em volta, a água tremeluzia, criando desenhos de rosto e de mão. Parece que o rio tá guardando gente dentro, disse um menino. E Rosa Miúda respondeu: Tá, meu filho, tá guardando nome, e nome não morre. Durante 3 dias, ninguém ousou pescar. As redes, estendidas nos quintais, pareciam mortalhas. As mulheres de branco vinham com jarros, pegavam um pouco da água e levavam para casa, não para beber, mas para benzer. Diziam que aquela água curava medo. Quem lavava o rosto com ela dormia em paz, e quem rezava com ela aprendia a calar sem engolir dor. À noite, o rio brilhava, não de luar, mas de memória. As estrelas se curvavam sobre ele, refletindo-se como espelhos antigos. E debaixo do brilho, ainda se ouvia, baixinho, o canto das mulheres da senzala. Não mais lamento, agora louvor. Um canto de quem sabe que o tempo finalmente aprendeu a ouvir. Os padres vieram de longe, assustados com o que chamavam de milagre profano. Trouxeram cruz, água benta, latim e medo. Mas quando chegaram à margem, o sino da capela, o mesmo que tocara sozinho na noite, balançou sem mão. Bateu uma vez só, longa, funda, e os padres calaram. Um deles ajoelhou e chorou. Outro disse: Aqui Deus fala em outro idioma. E Rosa Miúda, de olhos fechados, completou: No idioma da justiça. Na cidade começaram as histórias. Uns diziam que o engenho ainda existia no fundo intacto e que à meia-noite as janelas se acendiam. Outros juravam ter visto uma mulher de branco caminhando sobre o rio, carregando um lenço que brilhava como lua molhada. Houve quem afirmasse que o rio nunca mais subiu tanto, que desde aquele dia o Capibaribe escolhe suas cheias, como se tivesse aprendido a pensar. As crianças cresciam ouvindo o nome de Helena do Recife, dita em voz baixa, com respeito e medo. Não fala alto, menina, diziam. Ela escuta. Mas ninguém falava com raiva. Helena virou reza, não assombração. O povo começou a dizer que toda vez que uma mulher fosse injustiçada, o rio se ergueria um palmo, só para lembrar que a história tem retorno. Certa vez, um rapaz tentou construir uma casa perto das margens, no mesmo lugar onde o engenho dormia. Na primeira noite, o chão tremeu. As paredes suaram, e a água subiu até a soleira, riscando na argila 3 marcas, como 3 dedos, ou 3 nós. O rapaz foi embora antes do amanhecer. Ninguém mais construiu ali. O lugar passou a ser chamado de Várzea do Silêncio, e até os pássaros evitavam cantar quando passavam por cima. Mas quando o sol descia e o vento soprava do mar, o reflexo da água desenhava, bem de leve, o rosto de uma mulher. Nem moça, nem velha. Nem viva, nem morta. Presente. Os canoeiros aprenderam a saudar antes de entrar. Batiam no casco do barco 3 vezes e diziam: Com licença, dona das águas. E o rio, em resposta, fazia uma pequena onda como quem diz: Pode passar, mas lembra. Porque o Capibaribe nunca mais dormiu. Ele vigia. E cada vez que alguém se esquece do peso da palavra justiça, ele murmura, manso, mas firme: Helena ainda está aqui. O tempo passou. Décadas se derramaram sobre o Recife, como o próprio rio.
às vezes manso, às vezes cruel. O que era engenho virou mato, e o mato virou lenda. O povo cresceu repetindo histórias sem saber onde começavam. Mas toda vez que o vento soprava do Capibaribe com cheiro de cana e de vela, alguém se lembrava, e o nome de Helena se erguia no ar, redondo, inteiro, impossível de afogar. Diziam que nas noites de São João, quando o fogo da festa lambe o céu e os sinos da cidade se confundem com os estouros de fogos, uma voz feminina atravessa o rio. Não canta por tristeza nem por glória, canta para lembrar. O som vem de longe, arrastado, doce e fundo, como se o Capibaribe respirasse por dentro das pessoas. Quem ouve sente o corpo arrepiar, não de medo, mas de pertencimento. É como se a alma se endireitasse reconhecendo de onde veio. Os mais velhos dizem que essa voz não é de mulher, nem de santa, nem de espírito. É o próprio eco da terra devolvendo o que guardou. Porque a justiça não morre, só muda de lugar. Às vezes se deita na lama e espera o passo certo para levantar. E quando levanta, ninguém segura. Rosa Miúda envelheceu devagar, vendo as margens se transformarem em bairro e depois em cidade. O povo vinha pedir bênção e ela sempre dizia o mesmo. A água não castiga, a água devolve. E quando morria alguém de alma boa, ela punha uma gota do Capibaribe na testa do morto e sussurrava: leva paz, mas deixa memória. No dia em que Rosa partiu, o rio subiu sem chuva. As pessoas correram para a beira, assustadas, e viram o que parecia impossível. Um lenço branco flutuando contra a correnteza, indo devagar, como se procurasse alguém. O pano girou 3 vezes, fez um círculo perfeito e no centro dele, o reflexo de uma mulher. Nem moça, nem velha, nem viva, nem morta. Helena. Ela sorria com os olhos, e quem viu jura que ela dizia, sem mover os lábios: tô aqui, Rosa, a casa tá limpa. O lenço então se afundou, sem bolha, sem pressa, como quem volta pro ventre que sempre foi seu. Depois disso, o rio nunca mais subiu desordenado. As cheias vinham na hora certa, as marés respeitavam a lua. E quando um homem levantava a mão para ferir mulher, o vento do Capibaribe soprava tão forte que o fogo da lamparina se apagava, como aviso. A cidade aprendeu a temer o que é sagrado e a honrar o que é justo. O povo começou a deixar pequenas oferendas às margens, flores, fitas, espelhos. Não por superstição, mas por gratidão. A cada oferenda o rio respondia com brilho de prata, sinal de que aceitava. Hoje, ninguém sabe ao certo onde ficava o engenho do silêncio. O mato cobriu tudo, o barro engoliu o que restava das paredes. Mas se você andar às margens do Capibaribe, bem antes do amanhecer, e parar para ouvir o barulho da água, vai notar um ritmo diferente. Entre o sussurro e o silêncio, há um intervalo que parece respiração. É nesse intervalo que o tempo dobra, e quem tiver alma quieta vai ouvir o canto que ficou. Um canto sem palavra, feito de vento e lágrima. Um canto que ensina que justiça e amor são da mesma matéria, que toda dor precisa de nome para deixar de doer, e que um dia toda alma cativa encontra o caminho de casa. O povo do Recife aprendeu isso com ela. E até hoje, quando o rio passa lento e o sol se põe nas pontes antigas, alguém repete quase sem voz, mas com fé inteira: Helena vive no rio. E o Capibaribe, obediente, murmura de volta, num tom que só quem tem culpa e perdão no mesmo peito pode entender: e eu vivo nela. O vento passa, a cidade silencia, e o eco atravessa séculos, leve como espuma, forte como promessa. Que o amor lave o que o medo construiu. O tempo não apagou o que aconteceu no engenho. Ele apenas amadureceu o silêncio, como fruta que cai sozinha quando está pronta. O rio seguiu seu caminho, fingindo ser o mesmo, mas quem conhece o Capibaribe sabe. Depois daquela noite, ele ganhou outra alma. Os velhos diziam que o rio ficou de guarda, vigiando os passos dos homens e as palavras das mulheres, esperando o dia em que o coração do Recife entenderia que justiça e perdão
nascem da mesma fonte. As margens cresceram, as casas mudaram. Os nomes das ruas se misturaram à pressa dos tempos novos. Mas o vento, o vento, ainda carrega cheiro de cana queimada, de vela e de fé. E nas noites em que o céu se cobre de neblina, quem tem alma quieta escuta uma voz cantando. Não é canto de lamento nem de festa, é canto de lembrança, de quem lavou a própria dor até virar palavra limpa. Dizem que é Helena, que o rio nunca deixou ir embora. Que ela caminha sobre as águas como quem visita o que plantou, recolhendo o medo das mulheres e devolvendo coragem no lugar. Os canoeiros ainda batem 3 vezes no casco do barco antes de partir. Com licença, dona das águas. E o rio responde com uma onda pequena, uma saudação, um aviso, um lembrete. Porque desde 1869, ninguém entra no Capibaribe sem primeiro respeitar o coração que o habita. Quando o mês de junho chega, e os fogos estouram no céu do Recife, há quem jure que o fogo reflete no rio com outro desenho. Não estrela, não flor, mas o contorno de um rosto sereno, de olhos abertos. As velhas da cidade dizem: é Helena olhando para ver se o povo aprendeu. Os meninos riam, mas com respeito. As moças rezavam baixinho. E as mulheres, as mulheres, aprendiam a falar seu próprio nome em voz firme, como quem descobre o próprio milagre. Um dia, Rosa Miúda partiu. O povo do Recife inteiro veio pro enterro. O sol ficou parado e o rio subiu um palmo sem chuva. No meio da corrente, um lenço branco apareceu, indo devagar, contra o fluxo, até parar bem diante da ponte. Quem viu, chorou sem saber por quê. O lenço girou 3 vezes, fez um círculo perfeito e, por um instante, Helena estava ali. Nem moça, nem velha, nem viva, nem morta. Presente. Disseram que ela olhou para Rosa e sussurrou: a casa tá limpa. Então se foi, deixando atrás de si um traço de luz. Desde então, toda mulher que sofre injustiça sente um vento vindo do rio, um sopro que apaga a lamparina e acende coragem. Toda criança batizada nas águas do Capibaribe cresce com o olhar limpo, como se já soubesse o que é justo. E quando a lua nasce inteira, iluminando as pontes e os casarões velhos, a cidade inteira escuta o canto que ficou. Um canto manso, de palavras invisíveis, feito de vento, lágrima e promessa. Lembra. Ama. Não repete. E o rio obediente responde em murmúrio: eu guardo o que vocês esquecem. Porque a história de Helena não termina. Ela se repete como aviso e bênção, correndo sob as ruas, cruzando os becos, lavando o que o tempo ainda não aprendeu a curar. O Capibaribe, desde aquela noite, nunca mais foi só um rio. Virou testemunha, confessor e mãe. E o Recife, mesmo sem entender direito, aprendeu a amar esse silêncio que canta. No fim de tudo, quando o vento sopra forte e as águas se movem em redemoinho, quem se inclina para ouvir jura escutar, que o amor lave o que o medo construiu. E o rio responde, firme e doce: Helena vive em mim.